Olá pessoal, agora que eu vou fazer meu almoço. Esses dias eu não tive tempo de gravar meus vídeos, né? Hoje eu não gravei vídeo logo pela manhã, logo cedo, porque eu tinha ido ao cemitério, né? Prestar homenagem, a última homenagem a meu amigo, né? Então, saí de casa 11 da manhã, já chegamos quase 3 horas da tarde, eu morrendo de fome, com muita fome. E com dor de cabeça, pessoal, cheguei com dor de cabeça, mas já tomei um banho. E agora eu vou fazer aqui esse peito de frango aqui pra me almoçar. Eu vou tomar outro remédio para dor de cabeça. Vou temperar aqui esse peito de frango. Já já eu mostro para vocês.